It might be inappropriate because either way your bank is stuck, oh yeah. I wish it didn't have to be so bad, but I'd play with fire to break the ice, and I'd play with a nuclear device. Is it something I'll regret? Would you want what I can't get? I wish it didn't have to be so bad. É um prazer trazer aqui para Guarapari a etapa do Campeonato Brasileiro de Motocross Júnior, junto com a etapa do Estadual. E a pista ficou excelente devido à topografia do terreno, que é um terreno mais para motocross, onde os pilotos conseguem atingir uma velocidade bacana para o motocross, né, com saltos triplos, saltos duplos, sessão de costela e mesa. Enfim, os pilotos vão gostar, um traçado de 1.400 metros. E espero o ano que vem a gente conseguir trazer mais uma etapa do Brasileiro Júnior de Motocross e uma etapa do Brasileiro de Motocross, o profissional, para realmente Guarapari entrar no cenário nacional do motocross brasileiro. Galera, estou aqui dando meu depoimento sobre a pista, o site RH41. Como sempre, né, tá dando trabalho, mas é um trabalho prazeroso para mim e para a equipe da nossa empresa que está ajudando aí. Cada ano a gente tenta fazer um pouco melhor do que o ano anterior. O ano passado o pessoal elogiou muito a pista, agradeço os elogios. Teve algumas críticas também que a gente procurou melhorar para esse ano. Então a pista está sendo toda gradeada, aumentou o percurso para as motos importadas. Criamos alguns obstáculos novos, alargamos a pista em alguns trechos também, uma nova largada que vai dar mais espaço para espalhar os pilotos, assim, um estilão de brasileiro largado. Então assim, vai ter algumas novidades e preservando o que a pista tinha de bom. Então acredito que quem vier vai curtir muito, acredito que também não vamos ter problema nenhum de segurança, a pista tentando fazer, mantendo a segurança dos pilotos na pista. Vamos lá, estamos contando com a presença de todos vocês e torcendo que vocês se divirtam igual a gente está se divertindo. Até mais. Manda ver. Meu nome é Rana Lobach, sou representante da categoria MXF, aqui do estado de Rio de Janeiro. Cheguei hoje em Guarapari, o clima está agradável, pista muito compacta, espero fazer uma boa corrida no domingo e tentar ganhar as minhas oponentes, né? Meu nome é Bruna Bartz, eu cheguei do Paraná hoje de avião, fiquei na casa junto com a Hanna. Queria agradecer ao pessoal aqui também. A pista é uma pista de alta, muito boa, e eu espero também fazer uma boa corrida.